What's your name? Susan Fitzgerald. What are your three videos? My first video is a snowman playing pranks on dogs. Susto, ela tá tão distraída. Ela tá tão distraída que ela vai tomar um susto grande. Ela tava tão distraída, lendo. Você se assustou? Claro. Não achei graça. Não achei graça. Como é que é? Ih, olha, olha, olha só, olha só. Calma, calma. Peraí, esse é um rato só. Espera. Pick these videos. The dog prank ones. I like dogs. I picked that video. The ski fails. I like to ski and I like to watch people falling. So, picked that one. And the other one, I'm afraid of rats. So, yeah.